Esse cara é do bem. O que a gente mais deseja de um político? A gente deseja que ele seja, antes de tudo, honesto, que respeite o dinheiro do povo e seja ético e verdadeiro. Na política, desde 1978, Eduardo Suplicy sempre foi um exemplo de honestidade, defensor do povo e da ética na política. E isso não é história, não é verdade, é real. Suplicy tem o que a gente sempre quis de um político. Ele é honesto. Eduardo Suplicy, esse cara é do bem. Senador Suplicy, honestamente, o melhor. Muitas vezes a política não é praticada como eu gostaria. Como senador, realizo meu trabalho com honestidade na defesa do interesse público. Ter o seu apoio para continuar no Senado vai ser a prova que valeu a pena ter agido assim. O senador Suplicy, além de ser um político honesto, defendeu São Paulo no Senado nas discussões da reforma tributária. Defendeu também os produtores de laranja e trouxe investimentos federais para as Santas Casas. Eduardo Suplicy conseguiu, como senador, trazer investimentos federais para os hospitais das Clínicas Barretos, Unicamp, Jaú, também para a AACD e o GRAAC. Como senador, Suplicy já propôs lei que obriga todos os candidatos a divulgarem em tempo real pela internet as doações e gastos de suas campanhas. E fez outra para tornar público nomes, cargos e remunerações dos funcionários do Senado. Ele é uma pessoa muito competente e ele passa para a gente uma honestidade que faz falta. E o Suplicy nunca apareceu em escândalo nenhum e por isso ele representa a honestidade política desse país. Suplicy, esse cara é do bem.